Me perdoa, meu Deus, por todas as vezes que prometi e não cumpri. Por todas as vezes que disse que jamais faria algo e fiz. Me perdoa pelas muitas vezes que fechei os olhos para ti e te neguei com minhas atitudes. Me perdoa por todas as vezes que te deixei como segunda opção, ou que meus desejos viessem antes das tuas vontades. Me perdoa pelo meu orgulho, ou quando deixei de te servir por medo. Me perdoa por todas as vezes que olhei para trás e fraquejei mesmo sabendo que tu estavas comigo. Senhor, me proteja e proteja aqueles que eu amo. Não deixe que a maldade chegue até nós. Livra-nos de todo o mal. Amém.